Bora, André. Bola, caracoles! Ô, goleiro de merda! Pô, goleiro, você tava legal, agora você tá deixando... Vai, goleiro! Vambora, Doda, vamos reagir, Doda! Você é um boneco! André, você chama seu boneco. Ô, Doda, faz sua Doda! Ih, olha lá, olha lá! Olha isso aí, o Doda! Boa, a juiz, essa é velha. Até demais, né? Eu vou dar pra você, né? Vocês não confiaram em mim. Não confiaram em mim. Mas não confiaram em mim, né? Fala! O único inteligente daqui, o único foi inteligente, só ele mesmo. Ah, obrigado, cara, linguiça. Quer a carninha? Daqui! Tá comendo? Você quer carninha? Valeu! Tá com a linguiça na mão. Ô, Doda, quero ver você avançar, Doda. Porra, goleiro, tu não tava assim não, hein? Vambora, Doda! É o Doda! Vambora, Doda! Bora, bolinha! Vai aí, André! E Leandro? Tô seu boneco! Cadê a juíza? É a juíza ou a juíza? Sei lá. Ah, pá, ô, vai pra tua turma, rapaz. Onde é, Marco? Vem lá mesmo. É, Marco. Obrigada, almoço. Obrigado. Obrigado. Vambora, Doda! Não. Não, quero não. Não, quero não.
o time de vocês agora. E aí, meu filho, beleza? Tranquilo? Quero filmar bem a juíza. A juíza? É a juíza ou a juíza? Sei lá.